Oi, gente, tudo bem? Estou aqui para fazer a terceira parte do vídeo de comprinhas de Black Friday que eu tinha falado para vocês que eu ia fazer com calma aqui em casa, um vídeo mostrando as coisas que eu tinha comprado e os descontos. Eu vejo pessoas falando a respeito do Black Friday no Brasil e falando que não compensa e tal, que eles elevam os preços, depois, né, abaixam. Mas aqui nos Estados Unidos eu acho que compensa sim, umas coisas super, super em conta, então vale a pena. Eu corri atrás de umas coisas que eu estava querendo, que era a minha Nutribullet, uma Air Fryer. A Air Fryer eu não consegui, não. Quando eu cheguei na loja, na verdade, o cara estava pegando a última. E então eu consegui comprar a Nutribullet e roupas para as crianças, que é o que eu mais estava precisando. E eu quero mostrar para vocês agora o que eu comprei e os descontos. Vamos lá? Bom, então aqui está a minha Nutribullet que eu comprei na Kohl's. E que vocês me acompanharam, né, no vídeo. Eu fui realmente para comprar a outra, que estava de 59 dólares, mas era inferior a essa. Então eu acabei optando por essa, que vem com dois copos. Eu vou abrir depois, vou fazer um vídeo, né, usando a minha Nutribullet pela primeira vez. Quero fazer um suco verde, né? Então, eu vou fazer depois um vídeo. Agora, eu quero mostrar para vocês os valores direitinho, né? De quanto me saiu essa Nutribullet. Vamos pegar aqui o recibo. Então, aqui está. O preço original dela era 120 dólares. Mas ela estava na promoção por 100 dólares. Então, só aí eu já tinha economizado 20 dólares. Mas eu economizei mais, porque nesse Black Friday, a Kohl's estava dando 15. A cada 50 dólares que você gastasse na loja, você tinha 15 de volta para gastar nessas datas aqui, ó. Novembro 27 até dezembro 5. Então, como eu gastei 100 dólares, que eu paguei 100 dólares, que ela estava na promoção por 100, eu tive 30 de volta. Olha aqui, ó. Eu tenho 30 ainda de volta aqui para gastar na loja. Ou seja, ela me saiu por 70 dólares. Ou seja, muito bom, né? Gostei. Tô feliz. Muito bem. Vamos agora para as roupas das crianças. Aqui, olha, eu tenho duas bags. Eu também, né, fiz o um vídeo lá mostrando vocês a minha ida na Target. Eu comprei para as crianças na Target. E eu quero mostrar para vocês o que eu comprei lá. Eu comprei, vocês viram, eu peguei essa blusa lá. Essa blusa foi a única peça que não estava nada abaixo do preço. Não tinha off. Foi R$15,99. Estava, como eu achei muito bonitinha essa blusa, eu trouxe assim mesmo para minha filha, que tá muito linda. Eu gostei muito. Eu comprei essa calça. Porque eu tinha comentado no outro vídeo que estava complicado, porque às vezes eu não estava encontrando nenhuma placa falando de quanto estava de desconto. Então eu fiquei um pouco na dúvida. Mas aí quando eu cheguei no caixa, realmente todas estavam de desconto, exceto essa, como eu disse. Comprei essa. Essa. As camisetinhas que eu tanto procurava, demorei um pouquinho para encontrar lá, mas depois encontrei. O que eu mais estava procurando era roupa de menino, principalmente pro meu mais velho, que tá com 5, vai fazer 6 ainda. Olha, principalmente para ele, que é o que eu mais procurava. Aqui está o recibo, que já já nós vamos ver. Muito lindo, né? Já já eu falo para vocês o que eu economizei. Outra. Ok. Aqui acabou
acabou. Deixa, vamos ver quantas peças. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 11 peças na Target. Vamos ver aqui o total. Aqui, ó. 94,34, que foi o total. Eu economizei 33, olha, eu marquei aqui embaixo, 33,60. Bom, também gostei, valeu a pena. Bom, agora vamos, deixa eu colocar aqui pro lado. Eu estive, essas duas peças, essas duas aqui, eu estive no shopping, mas eu não fiz vídeo lá. Gente, o shopping estava uma loucura. Eu levei mais ou menos uns 20 minutos para conseguir estacionar. E uma loucura lá dentro. Muita, muita gente. Eu comprei também mais roupa, né? Mais roupas de criança, que era o que eu mais realmente precisava mesmo. Minhas crianças precisavam. Então, aqui, olha, na Gap, eu comprei para minha menina. Acho que foi só mesmo para ela lá. Eu precisava demais dessas meias pra ela, agora no frio. A gente usa demais essas meinhas. Eu acho que eu comprei 3 pares. Eu comprei meinhas, olha, pequenininhas mesmo, né? Normais. Comprei 3 pares de meinhas pequenas. E 3... Eu vou abrir uma, deixa eu abrir. Porque quero mostrar pra vocês. Muito linda. Olha. Olha que gracinha. Ó. Pra colocar agora no inverno, a gente usa muito pra colocar, né, embaixo, porque se a gente vai colocar uma sainha, um vestido, então a gente precisa dessas meias. E são muito fofinhas, né? Então, essas... Eu comprei 3 dessa, mas comprei uma branquinha, essa que eu mostrei pra vocês, essa outra aqui, uma gracinha. E comprei mais o quê pra ela? Lá na Gap eu comprei só pra ela mesmo, olha, que coisinha mais linda. O que mais que eu comprei? Outra cinza, muito lindinha, né? Fofura. O que mais? Ó, outra meia. Essa daqui é diferente, né? Essa é uma legging mesmo, olha. Aqui embaixo. Essa é uma legzinha. Muito fofa. Corzinha muito bonita, né? Ó. Então, lá na Gap, eu comprei, então, foram 3 meias. 6, 7, 8, 9 peças na Gap. Vamos ao recibo. Eu até somei, peguei aqui os valores. Lá na Gap, gente, estava tudo 50% de desconto. Eu peguei aqui os valores, tudo e somei, deu. O total daria, se eu fosse pagar, né, sem os descontos, daria R$160,70. Com o desconto de 50%, aqui, ó, esse é o desconto que eu tive, R$ 80,38. Eu paguei R$ 80,32. Então, gostei, né? Um bom desconto eu tive lá. E o melhor ainda que eu economizei, eu encontrei na minha carteira um gift card, um cartão antigo, gente, que ainda tinha 17 dólares, que eu usei, ganhei não me lembro quando. Bom, tinha 17 dólares, ou seja, né? Dei mais sorte ainda. Esse aqui eu nem tinha visto, ganhei também, olha. Tem aqui um 20, 25 dólares. Quando eu gastar 50 na loja. Eu nem tinha visto, tô vendo agora, ainda ganhei esse cupom. Na próxima vez que eu gastar 50 na loja, eu vou ter 25% de desconto. Ou seja, eu gasto 50 e pago 25. Então, tá aí, nem tinha visto esse. Ok, né? Tá aí, da Gap. Muito bom. Agora,
Eu estive também lá no shopping, nessa loja, na Jimbury. Acho que é assim que fala, gente, nem sei. Então, vamos... Deixa eu arredar, colocar pra lá. Vamos aqui pra essa outra loja. O que que eu comprei lá? Deixa eu mostrar pra vocês. Comprei mais uma fofura. Olha aqui. Olha que lindeza que eu comprei pra minha menina, né? Muito fofa essa botinha. Muito fofa. A minha menina ama essas coisas peludinhas. Ela fica passando a mão. O problema é que ela passa a mão aqui e coloca o dedo na boca pra chupar o dedo. Ai, meu Deus. Vamos ver o que que vai dar. Mas não é fofa? É muito linda essa botinha. Então, comprei essa botinha lá. Comprei camisa, olha. Uma camisa. O que mais? O que mais deu foi roupa para os meninos, né, gente? Como eu tô dizendo, que é o que eu mais procurava. Outra camisa. Olha. $16 essa camisa. Mas lá também, na Jimbury, nessa loja aqui, estava tudo de 50% de desconto. Algumas coisas tinha até 60% de desconto, gente. Comprei também essa calça. Essa calça eu comprei pro meu menino, que na verdade é a calça dele que ele usa de uniforme escolar. É a cor. E eu gosto muito dela, porque ela é super quentinha. Olha, ela é forrada aqui por dentro. Então, pro frio, é muito boa. Acho que eu devia ter pegado duas, pelo menos. E comprei também aqui, são calcinhas, né, pra minha menina. Comprei várias calcinhas, olha. Gente, será que esse vídeo vai ficar muito grande? E comprei cuecas também. Gente, eu não tô falando preço individual de cada peça, porque senão vai ficar muito, muito comprido esse vídeo. Olha. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 peças na Jimbury. Vamos pro recibo. 23 peças lá. Deu um recibo comprido, né, gente? Olha, porque foram muitas, muitas cuecas e calcinhas. Então, lá, foi um total de 131,34 que eu paguei. Lembrando pra vocês que isso aqui é a metade, porque estava tudo de 50% off. Eu não coloquei, eu não fiz o valor total que eu economizei lá. É, eu não fiz. Mas enfim, esse aqui já é com os descontos, né? Mas se estava tudo na metade, 50% off, então esse aqui paguei a metade, né, do que eu iria pagar. Então, economizei muito. Tô feliz. E ainda tenho esse cupom. Isso, gente. São $25 que eu tenho na minha próxima compra de 50. Então, assim, muito bom, né? Os descontos, os cupons de volta, né? Então, tá aí. As minhas economias. Então, tá aí, gente. As minhas coisinhas que eu comprei de Black Friday, os descontos, tentei explicar para vocês entenderem como que funciona o Black Friday aqui nos Estados Unidos. Aqui realmente acho que compensa sair no frio, aproveitar os descontos. Eu tô feliz com o que eu comprei, com o que eu economizei. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, não percam. Vou fazer um vídeo com a minha NutriBullet, né, o primeiro uso. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dê um like, comentem, me falem o que vocês acharam, se inscrevam. Obrigada por assistir, um super beijo pra vocês e fiquem com Deus. Até a próxima!